Boa noite a todas e todos. Vamos começar hoje mais um bate-papo sobre ensino de história. Hoje recebemos a professora Helenice Rocha, a quem agradecemos muito o aceite do convite. É uma honra tê-la aqui nesse espaço. Daqui a pouco a Marcela vai falar um pouco mais sobre ela. E antes da gente começar, eu gostaria de fazer alguns comentários. Esse é um projeto que está sendo desenvolvido pelo LAPEIS, que é Laboratório de Práticas de Ensino em História da Universidade Federal dos Vales do Jequitinhonha e Mucuri. É um projeto de extensão que vem, que já passa de 2 meses, né, Marcela, de transmissões. Já recebemos várias pessoas conversando sobre essa temática tão importante que é o ensino de história. Pensando no passado, presente e no futuro do ensino de história. E, como muitos de vocês devem saber, nós sofremos um certo ataque de comentários que tentavam nos intimidar. Não vão conseguir, claro. Isso só nos fortalece. Então, eu peço a todos que estejam aqui, se por acaso eu agradeço a presença de todas e todos. E caso aconteça alguma coisa, eu peço que não reajam, não respondam, apenas registrem, façam prints para a gente tomar as devidas providências. Então é isso. Bom bate-papo para todos nós e passo a palavra para Marcela e muito obrigada a todos e todas. Então, boa noite, colegas, professores e professoras. Sempre começamos agradecendo. Infelizmente, hoje, com essa notícia que é bastante grave, é bastante séria, mexe com a gente, né? Nós somos razão, mas também somos emoção. Mas eu acho que eu sempre estava comentando com a professora Helenice que tive o privilégio de ter uma formação muito consistente com professores e professoras, principalmente, que me ensinaram, né, o sentido da palavra luta, de trabalhar sempre na liberdade do pensamento, no jogo democrático. Então, é isso que esse projeto representa. Vamos dar prosseguimento, vamos continuar com criatividade, com leveza, com afeto. E então, apresento a professora Helenice, conhecida de muitos de nós. A professora Helenice tem a graduação em História, mestrado e doutorado em Educação pela Universidade Federal Fluminense, a UFF. É professora no Departamento de Ciências Humanas da UERJ, Universidade do Estado do Rio de Janeiro, atuando na graduação e na pós-graduação em História e também no Prof. História, mestrado profissional em Ensino de História. É líder atual do grupo de pesquisa interinstitucional Oficinas de História e a coordenadora do programa de pós-graduação em História Social do Território. Professora Helenice, muito obrigada pela sua presença. Passo a palavra para você e depois a gente vai abrindo para o debate, para as perguntas e para os questionamentos. Boa Fique à noite para vontade. todos e todas. Boa noite, Marcela. Boa noite, Vitória. Boa noite a todos os que já se apresentaram aqui na telinha, dando boa noite. Realmente vai ser um início de noite muito agradável, espero. No que depender de mim, certamente será. Então, gente, eu recebi esse convite da Marcela e da Vitória. Fiquei muito assim agradecida por ele, porque é um convite muito carinhoso e muito prestigioso, já que o LABEIS, ele está promovendo lives com pessoas muito boas do campo do ensino de história e que tem muito a dizer. Então, eu me senti assim muito contemplada por ter sido convidada entre tantos colegas. Dito isso, eu queria contar para vocês por que que eu estou me propondo a falar sobre letramento. Eu tenho uma trajetória que hoje eu estou na universidade, no estado do Rio de Janeiro, conforme disse a Marcela, mas a minha trajetória profissional, ela se inicia em 1981, eu sou velhinha, então se inicia em 1981 como professora da rede do estado do Rio de Janeiro, da rede pública do Rio de Janeiro. E nesse sentido, eu iniciei nos anos iniciais do ensino fundamental. Naquele momento, eu tinha formação em ensino médio, eu era uma professora dos anos iniciais, e por conta disso, eu atuei durante vários anos
com o ensino, com os anos iniciais do ensino fundamental, e mais do que isso, me tornei uma professora alfabetizadora, e muito preocupada com o tamanho do desafio que é a alfabetização, a complexidade que é alfabetizar crianças originárias dos mais diferentes grupos sociais, que têm histórias com a leitura e com a escrita muito diferentes, e que chegam a uma classe, no, atualmente no primeiro ano, para serem alfabetizados. Então, vem de lá o meu interesse pela leitura, pela escrita, pela linguagem e também pelo letramento, que é um conceito que vai surgir lá nos anos 80 e que inicialmente se confunde um pouco com a alfabetização. Bom, então essa é a origem do meu interesse no termo letramento, que vai se, no início dos anos 2000, lá já no meu doutorado, que vai se voltar para a ideia do letramento histórico. Eu concluí o doutorado em 2006, e fui atuar na Universidade do Rio de Janeiro na formação de professores de história. E acompanhei muitos estágios de alunos com professores, e isso também motivou a pesquisa do doutorado, em que os professores diziam, ah, mas eu tenho que dar aula de história, mas os alunos não conseguem nem ler o livro. Ah, eu tenho que dar aula de história, mas os alunos escrevem muito mal. Como é que eu consigo ensinar história para alunos que foram mal alfabetizados? Essa afirmação de que os alunos são mal alfabetizados e que isso seria um dificultador, um empecilho para que esses professores aprendessem, para que esses alunos aprendessem história, foi uma constante ao longo do meu doutorado e que me provocou a fazer uma pesquisa que foi que se realizou com a sob o título O Lugar da Linguagem na Aula de História. Né? Então, ali eu defini nessa tese que o meu interesse era na relação entre linguagem e ensino de história. Tá? E esse é o interesse que eu mantenho até hoje, sendo que hoje eu venho realizando especialmente pesquisas em livros didáticos, também com ainda com as velhas questões relativas à linguagem, que me acompanham há muito tempo, mas nesse momento, a partir da análise sobre o objeto utilizado na mediação de ensino e de aprendizagem, que é o livro didático e as suas textualidades, tá? Bom, dito isso, antes de continuar para poder entrar efetivamente no tema de hoje, e depois de já ter agradecido essa oportunidade de estar aqui, eu queria fazer um breve registro sobre esse ocorrido que a Vitória e a Marcela mencionaram e sobre o momento tão grave que vive o nosso país. Como professora de instituições públicas, desde os anos 80, como eu acabei de mencionar para vocês, e acompanhando a educação em nosso país e a sua gestão, as suas políticas, desde então, ou seja, já faz em torno de 40 anos, é bastante preocupante o que nós estamos vendo, e especialmente no que se refere aos investimentos que professores, pesquisadores, todos nós viemos fazendo para a sobrevivência da educação neste país, da educação do ensino básico, da educação superior. Mas me parece que a melhor medida a tomar é a perseverança, é nós nos mantermos sempre o mais fortes possíveis, e essa força vem da ação coletiva. Eu já vi várias manifestações relativas à resistência, à palavra de ordem, à democracia, e é por aí, né? Então, uma live como essa, e iniciativas que perseveram, que são semanais, que são diárias, que são muito constantes, elas contribuem para essas ações coletivas de resistência, de coisas voltados à educação e, no caso, ao ensino de história. E é um dos motivos de eu estar me sentindo muito feliz de ter acolhido o convite de Marcela e de Vitória. Dito isso, eu queria então passar para a nossa questão, né, que é a do letramento histórico. Bom, eu vou pedir para a Vitória para começar a nossa projeção, que ela vai ser uma guia da minha fala, até para não me deixar
me perder e falar demais ou deixar de falar de alguma coisa importante, né? E a minha ideia é falar durante, no máximo 20 minutos, a partir de agora, ou seja, até às 19 horas no máximo, e aí então, na meia hora final desse encontro, nós podemos conversar, e eu desejo muito conversar com aqueles que estiverem nos acompanhando. Tá? Bom, gente, letramento histórico, que é o que pode ser? Eu estou sustentando como uma parte daqueles que entendem, que estudam, a noção de letramento, que o letramento tem a ver com formação, processos e efeitos das relações das pessoas dentro das culturas, ou seja, com as culturas com as quais essas pessoas estão se relacionando durante a sua formação. E a nossa formação, ela dura a vida inteira. Ela dura, desde quando nós somos bem pequenos, crianças, no que se refere às culturas escritas, desde quando um pai ou uma mãe, ou uma tia ou uma avó fala com uma criança: eu vou te contar uma história. Já está letrando essa criança, porque contar uma história é algo que se faz numa forma específica de dizer, muito relacionada a uma forma da cultura escrita, que é o conto. Então, contar uma história faz parte do letramento, mesmo que não seja ainda o aprender a ler e escrever. Do mesmo modo, quando alguém precisa se deslocar na cidade ou precisa, dentro do mercado, escolher entre produtos e vai ler as instruções de uso ou vai ler a validade, está lidando com cultura, com manifestações das culturas escritas. E todas essas experiências, seja intraescolares, seja fora da escola, elas são experiências relativas a culturas escritas. E a denominação no plural é porque nós estamos, dentro da experiência da cultura, dentro de diferentes culturas escritas, do mesmo modo como inseridos em diferentes culturas históricas. E ao adentrarmos na escola, para aprender a ler ou para aprender as coisas que a escola ensina, que vão muito além de aprender a ler, mas que normalmente é: ah, agora você vai para a escola, você vai aprender a ler e escrever. Normalmente é isso que se diz, né? Mas nas culturas escolares se aprende muito mais do que isso. Se aprende que existem outros espaços que não são só o da família, que a criança vai aprender a conviver e a obedecer, num sentido de hierarquia, a outras pessoas que não sejam somente aquelas da sua família, que ela vai aprender a ficar sentada durante um tempo, a realizar tarefas, ou seja, ela vai aprender o ofício de aluno, como diria o Philippe Reynaud. E nesse sentido, isso tudo faz parte das culturas escolares. Não, aprende a levantar o dedo para poder falar, ou aprende a pedir para ir ao banheiro, tudo isso faz parte das culturas escolares. Quando ela vai passar do quinto para o sexto ano, e até o quinto ela tinha um professor ou dois professores, poucos professores, mas professores generalistas, e ela vai passar a ter, a partir do sexto ano, um professor por disciplina, ela já sabe que ela vai mudar de nível. Por quê? Porque a cultura escolar tem especificidades relativas àquele nível ou àquele momento do ensino fundamental. Do mesmo jeito, na passagem do ensino fundamental para o médio. Tudo isso tem a ver com as especificidades das culturas escolares que os alunos estão aprendendo e que os professores têm, em parte, a tarefa de ensinar, seja de forma intencional ou de forma não intencional. Então, eu coloquei abaixo dessa prancha, ou seja, desse slide, a denominação cultura, como tudo isso está dentro da cultura ou das culturas nas quais nós estamos inseridos. Então, uma das acepções relativas ao ensino, ao letramento histórico, é que o letramento histórico é um processo e o conjunto de resultados ou efeitos relativos à inserção em culturas históricas, escritas e escolares. Existe a expectativa de que nós aprendamos determinadas coisas a partir dessa inserção. Eu acho que a gente pode mudar o slide para avançar. Mas existem outras acepções, letramento,
Né? Uma acepção mais ampla é essa acepção da inserção em diferentes culturas. Então, é esse que eu estou denominando como letramento, como processo amplo de inserção nas culturas escritas e seus efeitos, que não exclui a escolarização, porque a escolarização é uma forma de inserção em culturas escritas, escolares e na própria cultura histórica. Agora, existe uma outra acepção, e habitualmente, quando algum professor menciona ou escuta falar em letramento histórico, ele supõe que o letramento seja sempre algo inserido na escolarização, e que ele teria muita proximidade com as características da escolarização, no sentido de que alguém que começa a se letrar necessariamente vai seguir um mesmo caminho, que é um caminho que vai de algo mais básico para algo mais elaborado, em etapas que, no caso da escolarização, é dividida em anos escolares ou em séries. Então, o letramento ele também estaria acompanhando isso. O que gera falas como aquela do professor que diz: como eu vou ensinar história para um aluno que não foi alfabetizado? Então, a ideia aí, se a gente fosse fazer uma equivalência entre letramento histórico e ensino e aprendizagem de história, seria: ó, o letramento histórico só pode acontecer depois que o letramento relativo à alfabetização tiver acontecido. Essa é uma compreensão possível, que seria de um letramento muito próximo a um sinônimo da escolarização e com características como de ser unidirecional, alguém vai de uma série ou de um ano mais baixo para um mais alto, necessariamente alguém que inicia este letramento, ele vai terminar este letramento de forma autônoma, a partir de técnicas, de procedimentos e de conhecimentos. Ele vai terminar em um outro lugar, em um lugar pré-determinado, ambicionado. Não, ele vai aprender todo o conhecimento histórico relativo ao ensino fundamental ou ao ensino médio, né? Bom, o letramento histórico, ele também estaria sujeito a essas duas perspectivas ou compreensões, que são: ou ele ser entendido como a inserção das pessoas dentro de culturas históricas, as mais variadas, entre elas a cultura histórica escolar, que está sujeita à escolarização, às etapas, expectativas intencionais de ensino e aprendizagem, mas também outras aprendizagens que podem nos remeter aos diferentes contatos que as pessoas têm com a história e com os usos do passado na sua vida. Então, ela pode ver um jogo, que é um jogo que mobiliza a história, ou o aparato histórico, o cenário, roupas, circunstâncias, como o filme Os 300, não é? Outras tantas situações na vida, em que situações ou conceitos ou contextos históricos são evocados para produzir determinados efeitos. Então, tudo isso faria parte desse letramento histórico na sua acepção mais ampla, ou na relação das pessoas com as culturas históricas que são nas quais ele está inserido. Podemos ir adiante. Bom, esse deslizamento que faz muita gente ficar batendo cabeça, mas no âmbito de ficar discutindo o que é letramento. Só que o que vai interessar para nós aqui hoje é o letramento escolar. Esse letramento que acontece, é esse recorte do letramento no espaço e no tempo da escola. Então, apesar de entender que o letramento ele é esse processo mais amplo, entendendo que esse processo mais amplo inclui o letramento escolar, nós vamos fazer um recorte e trabalhar para poder considerar o letramento histórico o letramento que acontece, o letramento histórico que acontece na escola e que acontece dentro de determinadas expectativas. Tem uma dupla de autores, que são o Timothy e a Cynthia Shanahan, que fizeram, num determinado artigo deles,
ensinando a literacia, e a literacia, em inglês, corresponde a letramento, a literacia disciplinar a adolescente, que, e no caso, é a literacia em geral, não é só a literacia, o letramento histórico, eles entendem que os alunos na escola, eles vão de um letramento básico, que está muito mais próximo àquela alfabetização que eu mencionei no início, que é a aprendizagem daquilo que a Magda Soares denomina como as tecnologias da leitura e da escrita, até um letramento disciplinar, que vai acontecer mais ao final do ensino fundamental e especialmente no ensino médio, que é um letramento que seria o letramento no processo e efeitos relativos aos conhecimentos disciplinares. Então, aí nós estamos chegando no território do letramento histórico, né? Existe um problema nessa representação desse diagrama, é que ela trabalha com aquela ideia etapista, ela sugere com a ideia de que alguém que está no letramento básico não pode transitar em aspectos do letramento disciplinar. E também trabalha um pouco com a ideia do pré-requisito. Para chegar ao letramento disciplinar, eu preciso ter passado pelo letramento básico. Mas esta é uma representação possível, e é fato que dentro da escola, professores, como todo o sistema, possuem expectativas em relação ao seu alunado. Então, não é possível ignorar que a escola é um espaço social bastante específico, que trabalha com seriação, com expectativas de aprendizagens e um trabalho intencional de professores de ensino, né? Então, por isso que na escola o letramento ele ganha determinadas especificidades. Podemos ir adiante. Aqui eu fiz uma outra representação. Essa não é da dupla Shanahan, é a representação da Helenice, que procura mostrar que, muito mais do que uma etapa do básico para o disciplinar, o que a gente tem, aqui eu fiz uma representação que tem uma progressão horizontal, é uma representação em que o azul significa aquilo que estaria sendo ensinado e aprendido na escola, como conhecimentos mais específicos da linguagem como objeto de conhecimento. Então, as crianças estariam aprendendo as letras, o alfabeto, as palavras, a escrever e ler frases, a entender que isso tudo tem sentido, a aprender pontuação, acentos, as regras gramaticais para poder se comunicar, o uso da letra maiúscula, do mesmo jeito como aprenderiam a entender que existem conhecimentos disciplinares. Então, tudo isso aconteceria, nessa parte que está em azul, entre a educação infantil e os anos iniciais do ensino fundamental. No meio, que é esse que está dentro desse retângulo meio arredondado, a gente teria um letramento intermediário, que tem uma expectativa, sim, de que os alunos já tenham aprendido aqueles conhecimentos básicos. Lembremos da fala do professor perguntando como pode ensinar história para alguém que ainda não foi alfabetizado. Então, nesse momento, a escrita ainda permanece como objeto de conhecimento de aprendizagem, os professores ainda estão tentando ensinar e relembrar os conhecimentos que os alunos deveriam ter a partir dos seus anos iniciais, mas o professor já está com o objetivo de ensinar a eles os conhecimentos posteriores. E, finalmente, na ponta de cá, na ponta direita desse diagrama, nós teríamos que o objeto de conhecimento predominante, mas não exclusivo, é o disciplinar. As linguagens relativas a cada disciplina se sofisticam e exigem novas aprendizagens. E aí, então, um aluno ele olha para um tipo de texto e ele vai pensar: ah, não, isso aqui é na aula de história. Não, aqui você está falando de um problema de matemática, não, isso daqui é uma equação. Então, as formas, só de ver o jeitão daquele escrito, o aluno já reconhece: não, isso aqui é uma linha de tempo, né? Então, isso aqui é da aula de história. E por aí afora nós vamos. Vamos avançar? Porque o nosso tempo está voando e eu pretendo ser pontual, não é? Então, o que que seria o letramento disciplinar histórico? O letramento disciplinar, a partir da definição de letramento acadêmico de Fischer, o letramento disciplinar é a fluência cada vez mais sofisticada em formas particulares de pensar, ser, fazer, ler e escrever. Tomando essa definição de letramento disciplinar, eu estou
no paralelo, trabalhando com a ideia de que o letramento histórico é um processo pedagógico de particularização de usos sociais da escrita, que pode envolver aspectos dessa particularização que são considerados relevantes. Então, cada letramento disciplinar tem suas particularidades. E é aquilo que é específico da história que confere ao letramento histórico a sua especificidade. Então, é por isso que um professor de aula de história dá aula de história e não aula de matemática, porque a sua forma de dizer, de transmitir e de cobrar dos seus alunos o conhecimento histórico é diferente do conhecimento, por exemplo, da biologia, apesar de poder se aproximar em algumas estruturas explicativas. Vamos adiante? Bom, aqui a gente tem uma figura em que eu estou apresentando a proposta que eu estou fazendo, e estou fazendo num artigo que eu pretendo que seja publicado daqui a alguns meses, que já foi submetido, que propõe que, para que o ensino de história aconteça, a linguagem e o conhecimento histórico estão inarredavelmente amarrados, não é? Um não existe sem o outro. O conhecimento histórico, ele se constitui para os alunos como linguagem. O professor explica aos alunos em linguagem. Ele mostra coisa para os alunos em linguagem. Ele pede para lerem em linguagem. Ele narra o passado acontecido, ou refletido, ou analisado em linguagem. Então, isso não pode, a linguagem não pode ser enxergada como algo transparente, ela precisa ser concretizada. E eu estou propondo que o letramento histórico aconteça em dimensões diversas, que seriam a dimensão do tempo, a dimensão narrativa, a dimensão conceitual e a dimensão dos procedimentos. Esta proposta, ela não é originalmente minha. Existem dois autores, entre eles o Maposa, em um texto publicado numa revista africana, sul-africana, que em que ele apresentou originalmente a ideia de um letramento pluralista, a qual eu estou aderindo, que é essa ideia do letramento mais amplo, e não do letramento que acontece apenas num determinado espaço ou em etapas. E ele também propõe a ideia de um letramento em histórico em diferentes dimensões. Então, eu aproveitei a ideia original dele, a qual estou atribuindo a autoria, e eu elaborei em cima da proposição original dele, tá? Deles, no caso. Pode ir adiante. Bom, o que seriam essas dimensões, né? Uma das dimensões é a dimensão temporal. Reparem que nas tabelas que vocês vão ver agora, vocês têm o eixo da linguagem e o eixo dos conhecimentos específicos, são aqueles que conferem a peculiaridade da linguagem histórica, tá? Então, em todas as vezes que vocês virem a linguagem, vocês vão ver que tem um vocabulário, que no caso aqui é um vocabulário bastante ligado ao tempo, e a leitura e escrita de textos, que no caso da específica da história e do tempo, vão envolver linhas de tempo, tabelas, calendários, árvores genealógicas, biografias, gráficos, evocando as questões temporais, né? E quando eu digo análise do discurso, é porque todas as vezes que nós temos um texto que nós pretendemos que os alunos interpretem historicamente, nós estamos fazendo algum tipo, mesmo que rudimentar, de análise do discurso com os alunos. Nos conhecimentos específicos, eu fiz alguns destaques, como do tempo vivido, refletido, tempo histórico, cronologia, representações do tempo, orientação temporal, análise temporal a partir de textos diversos. Eu devo dizer para vocês que essas tabelas, como esta primeira, são, eu vou dizer assim, uma elaboração preliminar que está super aberta, né? Eu estou entregando ao campo. Então, quem quiser elaborar essas tabelas do mesmo jeito como eu elaborei em cima da proposição original do Maposa, está em aberto para continuar a elaboração, para eliminar e acrescentar coisas. E aqui na outra coluna eu dou exemplos e detalhamento. Vou passar para os outros, porque o nosso tempo está voando, e eu acabei não conseguindo desenvolver muito. E eu vou parar aqui na dimensão narrativa, depois então eu volto às outras duas dimensões, se houver possibilidade. Mas eu não gostaria de deixar de explorar essa dimensão, inclusive porque em relação à outra live da qual eu participei, eu acrescentei um elemento que eu vinha há um tempo ruminando e que eu finalmente consegui
colocar escrito, para vocês verem o que, que é o processo de elaboração linguística e discursiva de algo, né? É possível ampliar essa tabela? Porque ela já é muito pequena, e eu estou vendo bem pequenininha, não estou com o meu... Muito obrigada. Então, tem lá no item da linguagem vocabulário, leitura e escrita, análise do discurso, nos conhecimentos históricos tem verdade, ficção, perspectiva, e vocês vão ver que está em negrito história local, nacional e mundial. Habitualmente, nós consideramos isso que está aqui em negrito como o conteúdo da história. O que eu estou propondo com essa ideia do letramento histórico em diferentes dimensões é que nós consideremos necessariamente essas diferentes dimensões história e conteúdo da história, que nós não consideremos somente o que está aqui em negrito como história, porque o que acontece efetivamente é que este isto que está em negrito se expande numa longa narrativa histórica que os professores precisam narrar e explicar, tanto no ensino fundamental quanto no ensino médio. Então, a ideia é que nós consigamos sair dessa amarra, dessa longa narrativa, entendendo que tem a narrativa, mas também tem tudo o mais. E o que eu consegui acrescentar nessa tabela, já tinha essas conexões entre eventos e processos, com a causalidade, fatores, análise e síntese histórica, eu acrescentei esse último item. Porque a questão da ética, a questão dos valores, a questão das relações, ela não era explicitada em nenhuma das dimensões, e eu entendia que o lugar dela era aqui. Então, eu abri um tópico de sujeitos e política na história, protagonismo e diversidade. E aí eu coloquei como exemplos, igualdade e desigualdade, subjugação e exclusão nos processos históricos, formas de luta e resistência na história, temas transversais, alteridade e etnocentrismo nos processos históricos, racismo e antirracismo. Com isso, eu consegui concluir esse artigo que eu já estava ruminando há um ano, mas eu entendia que faltava algo na proposição das dimensões que eu ainda não tinha conseguido elaborar adequadamente de forma articulada, e que aí entrou aqui, né? As outras dimensões são a conceitual e a procedimental, e se tiver oportunidade na nossa conversa, eu retorno a elas com as próprias tabelas. Eu queria agradecer muito a oportunidade, e eu extrapolei 2 minutos do meu tempo de fala proposto. Muito obrigada, Marcela. Helenice, super pontual, muito obrigada. É ótimo que daí a gente consegue tirar aqui meia hora para o debate com o público, trazendo os questionamentos que já são vários. Eu vou juntar, Helenice, se você me permite, juntar algumas perguntas que eu acho que elas vão se encaixando, e daí você vai ficando à vontade para ponderar, costurar do jeito que você achar melhor, tá bom? Claro. Daniela Baeta fez a seguinte colocação. Letramento histórico seria desenvolver a habilidade de ler a sociedade a partir dos conceitos históricos? Essa é uma primeira pergunta. E a outra, da Barbosa, trabalhando com a educação de jovens e adultos. Boa noite a todas. Professora Helenice, como fazer o letramento histórico com estudantes da educação de jovens e adultos, considerando que já chegam com suas concepções formadas ao longo da vida pelas vias informais e não formais? Tá, eu entendo que são duas perguntas. Eu não consigo juntar. Mas vamos lá. Eu acho que você tentou fazer uma síntese aí e eu não vou conseguir trabalhar com elas juntas, mas vamos tentar, então, trabalhar com elas um pouquinho separadas. Bom, eu não tive oportunidade de adotar o nome, eu acho que é Daniela o primeiro nome, não é isso? Então, a Daniela perguntou a respeito de se o letramento histórico seria ensinar a ler a sociedade através de conceitos históricos. Eu entendo que não apenas, e é por isso que eu assumi a proposição do Maposa como a assumi e modifiquei e transformei como o letramento histórico, para ser um letramento substantivo, consistente, ele precisa ser respaldado em, pelo menos, essas 4 dimensões. E para ensinar a ler a sociedade, a ler a sociedade na sua complexidade e na sua historicidade,
ensinar e aprender, né? Porque eu acho que essas duas dimensões elas precisam estar sempre juntas. E a gente precisaria das dimensões temporal, porque vejam bem, a sociedade é algo atemporal. Agora, historicizar a sociedade requer o quê? Requer um raciocínio temporal. Aí eu já venho com a dimensão temporal, né? Então, não é só o conceito histórico. Inclusive porque há muitos conceitos históricos que são conceitos historicizados, que são conceitos, em primeiro lugar, que vão se modificando ao longo do tempo, e também há conceitos que não são históricos na sua origem, que são conceitos genéricos ou que são referidos a uma determinada temporalidade. Eu gostaria de dar um exemplo. Eu outro dia estava conversando com a minha neta mais velha, e ela estava, na verdade, eu estava estudando história com ela. E ela precisava estudar em relação à pré-história, a diferença entre povos sedentários e povos nômades, conteúdo clássico, não é? Que agora está no quinto ano. Ela é uma criança de 10 anos. Então, ela conseguia me explicar o que que eram os povos nômades, mas na hora que chegou nos povos sedentários, ela falou assim: são aqueles que não fazem nada. Então, eu captei muito rapidamente o que ela estava querendo dizer, porque ela utilizou o significado de sedentário, que é um significado contemporâneo de sedentário, e um significado contemporâneo no sentido daquela pessoa que não faz, não pratica nenhuma atividade física, ela é sedentária. Então, eu ri com ela. E depois, então, eu voltei ao texto do livro, porque eu tento sempre me manter no nível daquilo que a escola está exigindo, mas para dali, então, eu falei assim: bom, então vamos elaborar um pouquinho a partir daqui. Olha, a gente estava vendo os povos nômades, são duas ideias diferentes, mas são povos que viveram há muito tempo atrás. Então, os povos sedentários, de acordo com o que o livro está dizendo, são povos com essas características. Então, seria isso que você está falando? E aí, então, ela precisou fazer um deslocamento da compreensão de sedentário que ela possui em relação à contemporaneidade, ao momento presente, para para aquela conceituação naquele contexto específico de diferenciação de povos sedentários e povos nômades. Então, sedentário não necessariamente é um conceito histórico. Mas vai ajudar a minha neta a entender grupos que já existiram e que podem continuar existindo, né? E o livro também falava sobre isso, ele não estratificava lá no tempo passado, existiram aqueles dois, só aqueles dois. Então, a ideia aí é que a gente tenha quatro dimensões: a dimensão temporal, a dimensão narrativa, que é essa que vai narrar. Existiram povos assim, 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 que se deslocavam para fazer a caça, a coleta e tal, que foram denominados nos estudos como povos nômades. Mas a palavra nômade ela pode ser usada até hoje. Existem pessoas que são nômades. Ela vai ver em filmes, ela vai ver referência a nômades em diferentes lugares. Agora, os sedentários, naquele momento, tem a ver com um processo de sedentarização de alguns daqueles grupos. Então, foram processos, tem a ver com narrativas, e vão resultar em conceitos, uma dupla de sedentário e nômade que precisa ser aprendido por essa criança. Então, reparem, nós estamos no espaço dos conceitos, do tempo e da narrativa. E a última dimensão que eu estou propondo é essa dimensão procedimental, que vai envolver, inclusive, o fato dela estar lendo, se preparando para uma prova, lendo e explicando para mim, e conversando a sua compreensão e precisando organizar em espaços mentais diferentes aquilo que é um conceito usado no nosso dia a dia. E é um conceito que é usado especificamente dentro de uma disciplina, ganhando uma particularização disciplinar. E isso não está acontecendo só lá no ensino médio. Isso está começando a acontecer agora. Isso é fantástico, né? Isso é que mostra como é que o Shanahan,
né, a dupla Shanahan, como é que aquela visão etapista que eles apresentam, como é que ela não pode ser compreendida assim? Porque desde uma criança pequena está tendo a possibilidade de aprender coisas que vão ser importantes para ela posteriormente e ela vai estar mobilizando e organizando aprendizagens que vão construindo a particularização disciplinar. Tá? Bom, a respeito da questão da EJA, né? Eu nunca fui professora de EJA, eu sempre fui professora de crianças, e eu sempre admirei por demais o trabalho de professores de EJA. Tá? Então, a Sawara, se é uma professora de EJA, ela já ganha a minha admiração por conta disso. Mas como professora de estágio supervisionado, eu sempre procurei incentivar os meus alunos, no momento deles precisarem fazer estágio com EJA, a procurarem professores de história que conseguem realizar esse trabalho de uma forma que para eles se torne gratificante. Porque a forma gratificante significa o investimento que eu faço, ele tem algum retorno. E parte do que esses professores conseguem fazer é a partir da valorização da experiência dessas pessoas quando elas são pessoas mais velhas. Não é? Quando elas são pessoas mais novas, elas estão ainda muito próximas daquilo que é o aluno dentro dos jovens e adultos, que é o jovem, não é? Então, ele não chega a ter uma grande diferença de faixa etária. Me parece que talvez um caminho a lidar em relação a esse letramento é procurar fazer, e aí, trabalhando no âmbito de uma avaliação diagnóstica, procurar ver o quanto que essa pessoa pode já possuir algum letramento histórico em alguma dessas dimensões. Será que o letramento temporal dessa pessoa, ele já é um letramento mais avançado? O que essa pessoa tem para trazer para esse prédio de construção do letramento histórico que ela já tem e que possa ser valorizado? Porque certamente alguém que retorna a estudar, especialmente pensando em pessoas mais velhas, é alguém que precisa muito que o seu saber seja valorizado. Agora, a gente sabe que muitas vezes nesses saberes existem coisas muito enraizadas e que são pessoas e que são conhecimentos muito fortemente ancorados no senso comum e que conflitam com o conhecimento científico ou conhecimento academicamente produzido. E a isso, sim, a Sawara vai ser um grande desafio para levar essas pessoas a entender as especificidades do conhecimento histórico que ela vai precisar enfrentar. Vamos lá? Bom, professora, a gente tem... Eu vou trazer aqui um comentário e depois uma pergunta. O Arnaldo diz o seguinte: muito bom, professora, também trabalho com literácia por meio do Peter Lee. E o Marcos Bonfim pergunta: que semelhanças e diferenças podem ser estabelecidas com a perspectiva de literácia histórica desenvolvida por Peter Lee? Ah, mas essa pergunta é ótima. Essa pergunta eu estou debatendo lá no tal artigo. No artigo que eu vim trabalhando e elaborando e que agora deve ir à publicação, uma parte significativa é voltada para a questão da literacia. Isso por quê? Porque no âmbito da educação histórica no Brasil, bem como portuguesa, houve uma apropriação da denominação literacy, em inglês, para literacia em português. Então, no português de Portugal, não existe, não é mencionado letramento, e sim literacia. E aí, então, por conta da contribuição muito importante, especialmente de Isabel Barca, para a educação histórica, as pessoas que se voltam para o letramento aqui no Brasil também mencionam literacia. Quando eu vou num texto do Peter Lee, no original em inglês, está lá literacy, que é letramento em inglês. Tá? Então, se vocês procurarem literacy em inglês, vocês vão encontrar uma literatura muito interessante, que extrapola as perspectivas teórico-metodológicas da educação histórica, tal como habitualmente nós conhecemos no Brasil. E aí eu queria entrar na contribuição do Marcos. O Peter Lee,
especialmente nos textos produzidos, traduzidos para o português, ele procura mostrar que a aprendizagem necessária e o ensino necessário em história é um ensino em que os alunos passariam por um processo, e aí lembrando, letramento como processo e como resultado, não é? Em que os alunos passariam por um processo, ou seja, por um letramento, em que o menos importante seria a memorização de datas comemorativas. Então, a gente está condenando essa tendência da tradição, que não é apenas inglesa, e ele está se referindo ao caso inglês, que não é apenas inglesa, é mundial, se vocês verem na discussão francesa, canadense, americana, existe essa defesa da tradição, de que os alunos não sabem mais quem foi que, por exemplo, aqui descobriu o Brasil, ou a data em que foi declarada a independência. Então, aspectos como nomes, datas, etc., são, na própria nossa tradição de formação, são valorizados. A nossa, que eu digo, é dos brasileiros, né? Então, os pais e professores mais antigos entendem que isso precisa ser valorizado. Então, o que é que o Peter Lee diz? Não, isso não é importante, porque já foram feitas muitas pesquisas que mostram que os alunos esquecem. Então, essas não devem ser as experiências mais importantes. Então, ele propõe uma estrutura mental que o aluno aprenda a raciocinar historicamente, que evoca a ideia de pensamento histórico, ou de raciocínio histórico, e que isso possa ser replicado para diferentes circunstâncias históricas. Então, à medida que sejam oferecidas a ele evidências, documentos, e ele precisa se debruçar sobre eles para interpretá-los, ele possa mobilizar essas estruturas que os ajude a desenvolver interpretações, narrativas, explicações com o seu próprio raciocínio. Né? Então, essa é a proposição que está lá no do Peter Lee. Né? O que eu investiguei em artigos, tanto norte-americanos, quanto canadenses, quanto ingleses, sobre o que eles chamam de literacy, e bem como, que aí a gente traduz, que eu traduzo como letramento, né, tal como na literatura brasileira em geral, é a de que, naqueles países, especialmente nos países de língua inglesa, na comunidade britânica, e aí vai pelo mundo afora, Austrália, África do Sul, diferentes países emancipados, mas que permaneceram com as ligações culturais com a própria Inglaterra, é de que nesses países, que usam como referências, usam referenciais mais gerais da educação histórica, mas não necessariamente tal como aqui no Brasil, existe uma preocupação em dar continuidade. Então, aquela ideia que está no gráfico do Shanahan, né, de o letramento acontecendo ao longo da escolarização, para eles, quando vai acontecer o letramento disciplinar, vai acontecer também o da história, das ciências, etc., de forma a dar continuidade a um processo de aprendizagem da leitura e da escrita. Então, o professor de história é alguém que também está ensinando a ler e escrever. Quando ele está incentivando o aluno a analisar documentos, a construir argumentações a partir dos documentos que ele está investigando, ele está fazendo um trabalho de letramento. Então, a chamada lá é para que todos os professores atuem no letramento dos alunos, inclusive no letramento disciplinar. Então, me parece que existe aí uma diferenciação de proposições que não necessariamente o Peter Lee faz. É porque, para o Peter Lee, a questão está no raciocínio histórico. Agora, como isso vai acontecer, se vai acontecer ênfase na leitura da escrita, essa não está sendo uma questão nos textos do autor aos quais eu já tive acesso. Né? Então, acho que poderia encerrar por aqui. Helenice, obrigada. A gente vai dar sequência aqui às perguntas. Vou trazer agora do professor Ramon, que questiona o seguinte: as dimensões apresentadas por você andam de forma concomitante e não hierarquizada? Ou ao longo do processo escolar, por exemplo, essas dimensões estariam hierarquizadas e segmentadas? Só uma observação, Helenice, desculpa te interromper o pensamento, mas antes de você dar sequência, para comentar que a gente ultrapassou 200 pessoas aqui assistindo,
Então, isso é um ótimo sinal, né? É importante a gente ressaltar isso. E agradecer a todo mundo que tem ajudado a divulgar, você, inclusive, que tem feito aí também uma militância de excelência nas redes sociais, compartilhando e divulgando. Obrigada. Tá bom. Eu queria, em primeiro lugar, mandar um abraço para o Ramon. O Ramon é egresso lá do nosso curso de pós-graduação e é um professor de história muito dedicado. Então, Ramon, um grande abraço, abraço virtual, né, dos tempos de Covid. Ramon, eu entendo que... essa é a proposição do meu artigo, tá? É que seja um professor, seja um sistema de ensino, seja uma escola que vá organizar sua organização de trabalho, olhe para aquelas dimensões e pense assim, bom, tudo que a gente for pensar em trabalhar em história, como é que a gente contempla as diferentes dimensões? Né? Então, não é que necessariamente todas elas tenham que estar o tempo todo, mas é para que não se negligencie nenhuma delas. Então, elas não são etapistas, né? Não, primeiro vou dar conta da dimensão temporal, depois dar conta da dimensão. Não, inclusive porque a gente sabe da centralidade da dimensão narrativa, aquele lugarzinho que eu marquei o grifo, ó, olha aqui, então aquilo, aquelas coisas que a gente chama de conteúdos normalmente. Então, a minha ideia é que a gente não deixe trabalhar com aqueles conteúdos, né, que a gente valoriza tanto e que a gente entenda que, não, aqui é o que eu tenho de conteúdo para trabalhar, porém, que eu pense assim, bom, como é que eu desenvolvo no meu aluno, visando inclusive aquilo que o Peter Lee fala do desenvolvimento do raciocínio histórico, como é que eu contemplo a dimensão temporal? Como eu estou contemplando a dimensão temporal? Eu estou contemplando a dimensão conceitual? Que conceitos eu estou desenvolvendo aqui e de que maneira? Como eu estou considerando? Porque se eu simplesmente achar que eu vou ter que, ah, não, aqui, para trabalhar esse conteúdo, eu preciso trabalhar o conceito de fascismo. Então, eu vou explicar para eles o que é fascismo. Então, lá na parte do artigo em que eu menciono sobre a dimensão conceitual, eu apresento uma breve proposição, inclusive indico autores, que nos ajudam a pensar a dimensão conceitual em história e no. História, existem diferenças, de forma aqui, eu não apenas defina para o aluno, eu entenda como é que é o processo cognitivo dele de formação de conceitos, de forma que eu possa trabalhar com ele de fascismo, ao trabalhar a narrativa de fascismo, e que eu consiga dizer temporalmente se o fascismo está presente em diferentes temporalidades, ou se, conforme está organizado nos currículos de história, normalmente fascismo é trabalhado junto com regimes totalitários. Então, o fascismo é um conceito que vai ser uma âncora para regimes totalitários. Então, eu vou fazer essa agregação, eu vou fazer essa agregação e depois eu vou amplificar. Então, é a ideia, e amplificar temporalmente. Não, como é que eu estou trabalhando a questão do tempo aqui? Porque a questão do tempo é uma dimensão a ser desenvolvida no letramento desses alunos. E sempre lembrando que isso tudo está sendo trabalhado com procedimentos de leitura e de escrita. Então, é dar visualidade à linguagem, leitura, escrita e outras linguagens que possam ser mobilizadas nesse trabalho. Tá? Marcela, a gente tem uma pergunta aqui do Jackson, podemos trazê-la? Com certeza, pode sim. Professora, é possível constituir letramento histórico a partir da produção de material didático para ensinar e discutir a história na educação básica, ou isso são questões diferentes? Olha, eu fiquei um pouco confusa sobre o que é essa produção de material didático para ensinar e discutir a história na educação básica. Eu vou pedir para o Jackson para explicar um pouco mais sobre o que ele está chamando de produção de material didático para ensinar e discutir a história na educação básica, né? E aí, enquanto ele pode explicar um pouquinho melhor, para eu também não ficar atirando para todo lado, eu vou comentar que, como professora egressa dos anos iniciais do ensino fundamental, eu entendo que, inclusive quando nós estamos falando, e aí lembrando aquela coisa de contar uma história para as crianças pequenas,
nós estamos letrando. Então, a fala de um professor de história em sala de aula, explicando alguma coisa, é uma fala muito pautada na escrita. Por mais que ele desformalize, por mais que ele traga exemplos, por mais que ele faça analogias, inclusive, tudo isso que está constituindo esse discurso oral desse professor faz parte de um letramento histórico dos alunos. Agora, então, se a produção de um material didático para ensinar e discutir a história permite o letramento, vai depender muito dos usos que o professor vai fazer deste material. Existem alguns professores, na minha trajetória de pesquisa e de experiência como professor, eu já vi professores que, no lugar de adotar livros, eles fazem livros com os alunos. Essa é uma experiência possível de letramento. Agora, eu não sei se ela é a melhor caso os alunos sejam privados de ter acesso a narrativas tais como as que estão nos livros. Porque pode ser que o professor não adote um livro, mas que ele traga para os alunos extratos de narrativas dos livros. Aí os alunos não estão sendo privados. E eu digo isso por quê, gente? Porque aquela narrativa que está no livro é importante de ser conhecida pelos alunos, por mais difícil que elas sejam. O que eu quero dizer com isso? Difíceis que elas sejam. Alguns professores dizem assim, não, os livros têm uma linguagem muito elaborada para os meus alunos. Eles leem e não entendem nada. Eles nunca vão entender nada se a gente nunca ler com eles nem um pedacinho. Então, me parece que faz parte do letramento histórico dos alunos aprender a ler aquilo que está nos livros. Uma das experiências que costumam dar certo para facilitar essa aproximação dos alunos aos textos dos livros didáticos em vez do professor pedir para os alunos lerem o texto antes da explicação, o professor faz a explicação e aí depois, e mais, ele faz a explicação pensando, não, eu vou pedir para eles lerem o livro, eu sei que o livro tem tal roteiro de explicação. Então, eu já vou construir um cenário mental para esses alunos que envolve um vocabulário, que envolve determinado caminho narrativo, e aí depois eu vou dizer para eles, olha, agora vocês vão ler o que está no livro na página tal, não precisa mandar ler o capítulo todo, na página tal, em busca de uma informação que eu trouxe aqui na aula sobre isso assim, assim. Então, eles vão fazer uma leitura interessada. Interessado não porque eles estão muito interessados, mas porque eles precisam encontrar a resposta para alguma coisa. Ou então, eles vão precisar ler e marcar alguma coisa que os critérios de busca podem ser muito diferentes. Alguma coisa que eles entenderam, alguma coisa que eles não entenderam, alguma coisa que o professor explicou na sala, alguma coisa que eles acharam curiosa, e aí eles têm que explicar por que é curiosa. Então, não é sempre um ler pelo ler, é um ler para fazer alguma coisa em relação àquelas informações. Uma professora de quinta série, atual sexto ano, que eu encontrei, e entendi que as narrativas dos livros eram difíceis para os alunos lerem, o que ela fazia? Ela começava a pedir para eles lerem, com autonomia, no caso, sozinhos, textos de boxes. Então, ela encontrava-se um box bem curioso no capítulo do conteúdo que ela estava trabalhando, e falou assim, olha, agora vocês vão ter que ler o box tal que fala sobre uma coisa assim, muito... Então, ela fazia toda uma festa para criar aquela curiosidade dos alunos, e aí os alunos tinham que se debruçar. Porque é fato que, para uma parcela muito significativa dos alunos, existe uma dificuldade para ler o livro. Mas se nós não fizermos investimentos nesse sentido, essa parte do letramento histórico deles vai ficar distante. E aí eles não dominam nem na leitura e nem para uma posterior escrita com características diferentes daquela que já tem. Tá? Professora, a gente tem uma pergunta aqui da Larissa. Se puder comentar rapidamente... Ela pergunta o seguinte, e quanto à formação de professores de pedagogia que fazem parte do primeiro contato de crianças com a cultura escolar? Esse conceito de letramento histórico também poderia abarcar essa formação, não?
Ah, Larissa, essa pergunta é ótima, porque me lembra dos meus tempos de professora das crianças, não é? Então, tem uma história que é muito bacana, que era um vídeo, que eu não saberia te falar o título deles, mas era um vídeo de uma coleção voltada para crianças. Mas semelhante a essa, existem muitas, porque é uma estrutura de repetição e que falava assim de um ciclo. Era um pastorzinho que tinha um conjunto de ovelhas. E ele, de determinada época do ano, ia tirar a lã dessas ovelhas. Então, ao longo do ano, as ovelhas começavam peladinhas e depois, ao final de um ano, elas estavam bem rechonchudas, cheias de lã, e aí isso permitia que o pastor tirasse a sua lã e elas voltavam a ficar peladinhas. Para o nível das crianças da educação infantil, esta história é ótima. Porque ela pode ser acoplada a muitas coisas. Ela dá uma ideia de um ciclo, né? E de fato esse ciclo vai acontecendo, só que ele é um ciclo que vai se transformando, porque essas ovelhas eram mais novas no início, depois elas vão ficando mais velhinhas. Então envolve uma questão de geração, de envelhecimento, etc. Tudo que nos ajuda a pensar sobre o tempo, seja sobre o tempo da nossa vida. Lá no início eu falei assim, não, eu sou velhinha, eu comecei a trabalhar em 1981. Então, alguns de vocês pensaram assim, puxa, mas essa professora, não é? Realmente, eu não sou uma garota, não é? Eu já estou caminhando para o final da minha carreira docente e tenho uma carreira no ensino básico da qual eu muito me orgulho. Então, aquela história do pastorzinho, ela é uma história plena de temporalidade e que, para trabalhar com crianças pequenas, ela é fenomenal, porque ela nos ajuda a fazer aquilo que os professores fazem, de vamos fazer um desenho, ou então arrumar as figurinhas, mostrando como é que estava a ovelhinha antes, como ficou depois, como ficou depois, como ficou depois, né? Porque vai crescendo, né? E depois, no final, alguém que acontece, o pastorzinho vai lá e tira toda a lã da ovelhinha. Não é? Então, ainda tem essa questão da intervenção humana, da ovelhinha, que se ela tivesse, e se ela tivesse na natureza e ninguém tirasse o pelo dela, como é que ela ia ficar? Então, olhem como é que a gente pode dar tratos às ideias, né? E, afora isso, ao longo dos anos iniciais do ensino fundamental, e para isso eu tenho um artigo na revista Fronteiras e Territórios, que fala sobre como professoras do Colégio Pedro II, como que os professores dos anos iniciais do Colégio Pedro II, trabalhando com literatura, Monteiro Lobato e outros autores, como é que eles aproveitam a oportunidade para trabalhar as questões temporais, as questões ligadas à história, as questões ligadas à memória. Então, independente de estar estudando o conteúdo de história e inclusive estudando o conteúdo de história, os professores podem trabalhar, e se eles trabalharem somente na dimensão temporal, na dimensão ou na dimensão narrativa, demonstrando para as crianças que, olha, isto aqui que a gente está, essa narrativa que a gente está vendo é de algo que aconteceu e que alguém contou. Essa daqui é uma história que a gente está contando. Olhem só quantas ideias refinadas, o professor dos anos iniciais já está trabalhando com os seus alunos da dimensão narrativa, conceitual, temporal e da dimensão procedimental também, com a leitura e com a escrita. Tá? Então, acho que deu para dar uma passadinha pelos anos iniciais e pela educação infantil com o maior gosto. Muito bom. Perfeito, Helenice, muito obrigada. Não sei se a professora Vitória quer fazer alguma colocação ainda. A gente teve bastante interação aqui, Helenice, no chat, elogios, perguntas. A gente sempre informa que, infelizmente, a gente não consegue contemplar todas, mas os nossos convidados e convidadas têm se colocado à disposição para continuar essa troca, seja via e-mail ou outros canais. Pedimos também aqui, a professora pediu quando o seu artigo for publicado, que ela tem interesse, a gente também no Instagram do projeto do Bate-Papo Ensino de História, a gente tem tentado sempre colocar referências de leitura, indicações, eventos da área, projetos, então a gente com certeza se prontifica a compartilhar e a continuar divulgando aí esse material de qualidade, né? Seu e de vários outros colegas que já estiveram, inclusive. Os nossos sempre muito presentes aqui, professores da educação básica. Bom, eu posso fazer uma falinha? Com Claro. certeza. Ah, mas a Vitória vai falar.
Não, eu só queria dizer que a gente sempre procura, a gente vai inserir as referências na descrição do vídeo e, inclusive, a gente insere o link também do artigo quando ele for publicado. A gente coloca lá para ficar registrado, claro. Ah, claro, vai ser um prazer. Bom, então agora eu posso me despedir das pessoas? Então, gente, olha, apareceram aqui algumas falas, algumas pessoas conhecidas, já conhecidas, outras ainda não, que se tornaram conhecidas aqui, e que eu queria ter muito conseguido acompanhar ali os comentários, mas para não me desconcentrar, eu não, nem olhei ali para o lado para ver os comentários. Então, o que eu queria dizer? Só aqueles que apareceram aqui na frente é que eu vi e que eu queria agradecer muito a recepção calorosa, o carinho de todos, tá? O meu e-mail é ellarocha@gmail.com, está à disposição de vocês. Como eu trabalho com o meu e-mail, pode ser que eu receba alguma mensagem, não consiga responder na hora, a pessoa pode mandar de novo sem nenhum problema, pode se comunicar também pelo Facebook, pode se comunicar pelo canal que conseguir comigo, de acordo com as suas perguntas. Algumas pessoas que estão presentes aqui são pessoas que já me procuraram para conversar mais sobre o letramento histórico, sobre as dificuldades que possuem no desenvolvimento do trabalho com os seus alunos. São pessoas que eu mesmo falei assim, gente, vai lá na live da Marcela e da Vitória que a gente vai conversar mais sobre isso. Né? Então, fui fazendo a divulgação, conforme vocês falaram, e porque é uma oportunidade tanto de conversar, né? Então, eu queria agradecer muito a todos que compareceram, eu queria agradecer mais uma vez a Marcela e a Vitória pelo carinho do convite, desejo que todas as outras lives sejam muito exitosas, como as anteriores já foram, agradeço ao Marcos Bonfim, que é um querido também, agradeço a todas as pessoas conhecidas e amigas que já passaram por aqui, que eu não vou poder mencionar, porque a gente já passou do horário, e eu não gostaria de prender mais ninguém. E mais, gente, força para todos nesse Brasil, sob a pandemia, cuidem-se, porque não está fácil, não, mas nós somos um povo muito forte, que não podemos esmorecer nesse momento. Então, vamos nos unir e nos fortalecer. Obrigada, muito obrigada mais uma vez, Helenice. A gente lembra, pessoal, que no sábado, agora, dia 4, se eu não estou enganada, a gente vai ter uma atividade com a professora Vitória, que não vai ser mediadora, vai ser convidada, junto com o professor Carlos Augusto Lima Ferreira e o Tiago Faria, discutindo sobre cinema, produção audiovisual. É um evento sempre, né, aberto, pedimos que vocês repassem, compartilhem, a gente vai divulgar lá no nosso, nas nossas redes. E agradecemos, né? Lembramos, professora Márcia também, professora Márcia TT vai estar no mesmo horário, são o desafio das lives simultâneas, no GT de Ensino de História da UMPU Ceará, discutindo sobre conservadorismo, sobre esses tempos sombrios que a gente está vivendo. Enfim, são dois eventos paralelos, mas com certeza dois eventos de muita qualidade. Eu levei, assim, eu até brinco, né, Vitória, que levei umas broncas, assim, de uns colegas que são mais ligados no YouTube do que eu não estava pedindo para as pessoas curtirem, se inscreverem no canal, ativarem lá o sininho, que todos os youtubers falam. Confesso que eu esqueci, porque a gente é digital, mas de vez em quando, né, nem sempre, nem todo momento, mas se vocês puderem realmente dar essa força, se inscreverem no canal, fazerem comentários nos vídeos, sejam nos programas passados ou no de hoje, porque a gente sabe que a rede ela funciona muito nessa base do algoritmo, então quanto mais a gente conseguir impulsionar e divulgar o conhecimento histórico, pensar a produção, né, toda essa produção vasta do ensino de história, eu acho que é a opção, né, a melhor opção que a gente tem. Então é isso, até sábado. Professora Vitória, obrigada, mais um dia de parceria. Professora Helenice também, muito obrigada e boa noite para todos e todas. Muito obrigada a todos e todas. Eu gostaria de especialmente agradecer as pessoas que tiveram aqui nos apoiando. Tenho certeza que foi fundamental, correu tudo bem, né? Ainda bem, e continuamos na luta e na resistência. Boa noite a todos e todas. Boa noite.